Sejam bem-vindos, meus amigos terráqueos da nossa galáxia, do mesmo diretor de O Som de um Buraco Negro. Bom, pessoal, agora o som do Sol. Então já vai deixando seu like, se inscrevendo aí, seu like astronômico, porque tá top das galáxias. O Sol faz barulho? Eu não sei, eu só sei que eu caí da espaçonave. Eu fui Sim ou cair. não? Pois bem, o Sol faz barulho, a NASA captou o som do Sol. É? Sabia não? Mas parece um transformador Não, nada a ver, irmão. voando. Você vai ouvir agora o barulho do Sol. O barulho do buraco negro supermassivo, não sei se tem buraco negro que não seja supermassivo, ou tem. Bom, não sei. Mas se tiver, o James Webb vai descobrir. Bora lá então, pessoal, escutar o som do Sol. Deixa seu like astronômico. Pois bem, meus amigos terráqueos da nossa galáxia, vamos ao barulho do Sol. Espera aí que eu vou aumentar o volume. Olha o barulho do Sol. Não é um barulho do transformador. Algo que tem uma carga de energia imensa, mas nada se compara à energia solar aqui na nossa Terra, nos amigos terráqueos. E ele fica piscando, parece que vai explodir. Pessoal, no vídeo, né, aqui no canal tem o barulho de um buraco negro, é diferente do barulho, muito diferente. O buraco negro é assustador, mas o Sol é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Deixa seu like, se inscreva no canal e nos ajuda.